Hulk Chips. Fala galera do Tup Chips, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje teremos um comparativo entre o Redmi Note 11 Pro Plus versus Moto G60. Bom, vamos começar pela tela. No 11 Pro Plus a gente tem uma tela AMOLED de 6.67 polegadas com proporção 20:9, resolução Full HD Plus 1080x2400 pixels, uma densidade de 399 pixels por polegada. Já o Moto G60 tem uma tela IPS de 6.78 polegadas com proporção 21:9, resolução Full HD Plus 1080x2460 pixels, uma densidade de 396 pixels por polegada. Bom, quesito tela, o Redmi Note 11 Pro Plus está melhor, pois ele tem uma tela AMOLED, um dos preços somente pretos, isso ajuda a economizar a bateria. Agora no hardware, o Redmi Note 11 Pro Plus tem um processador da MediaTek, o Dimensity 920, com 6,8 GB de memória RAM, 128 ou 256 GB de armazenamento interno e atinge até 500 mil pontos no AnTuTu Benchmark. Já o Moto G60 tem um processador da Qualcomm Snapdragon 732G, com 6 GB de memória RAM, 128 GB de armazenamento interno e atinge até 301 mil pontos no AnTuTu Benchmark. Bom, no quesito hardware, o Redmi Note 11 Pro Plus está melhor, pois ele tem um desempenho maior, atingindo mais pontos no AnTuTu Benchmark. Agora em câmera, o Redmi Note 11 Pro Plus tem uma câmera principal de 108 megapixels, uma lente grande angular de 8 megapixels, uma lente macro de 2 megapixels, uma lente para modo retrato de 2 megapixels e sua câmera frontal de 16 megapixels. Já o Moto G60 tem uma câmera principal de 108 megapixels, uma lente wide mais macro de 8 megapixels, uma lente para modo retrato de 2 megapixels e sua câmera frontal de 32 megapixels. Bom, no quesito câmera, ambos estão muito bons e vão tirar fotos excelentes. Agora em suas outras especificações, o Redmi Note 11 Pro Plus tem 4.500 mAh de bateria, USB tipo C e o alto fluente na parte de baixo do smartphone, Bluetooth 5.2 e NFC. Já o Moto G60 tem 6.000 mAh de bateria, USB tipo C e o alto fluente na parte de baixo do smartphone, Bluetooth 5.0 e NFC. Bom, esse foi o comparativo, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreve no canal e até o próximo vídeo.